E aí, amigos? Trickly, aqui é o Márcio Souza, repórter do canal da TV Brasil Games e de alguns canais também, né? De minha competência, como o Nós Curto Cinema, o Curta Anime e Mais Cultura, tá? Eu, como ex-conselheiro de cultura há 8 gestões, né? E trabalho também com reportagens culturais e artísticas dentro do Arte e Cultura na da Baixada. Que aqui também que eu derivado dela, que é o Mais Cultura. Eu amo a diversidade. Quando a gente fala de cultura, a gente fala de diversidade, a gente fala de todos os segmentos dentro dela. Falar de cultura, cara, é falar de um universo imensurável. Imagina, tá? E dito isso, vamos para a pauta de hoje, que é o conteúdo falando do gameplay do Mephisto, tá? Que saiu agora por Strike Force. Cara, Mephisto, ele tá sendo. Ele foi cotado por WandaVision, no seriado da Disney XD, né? Ele não apareceu, ficou muito por alto essa questão toda aí do Mephisto ter aparecido na Marvel, no seriado WandaVision, né? Não veio de fato, às vias de fato, mas as amar. Assim, creio eu que ele tá aí, né? Ele tá aí. Ele tá se articulando, tá? Foi cogitado que ele saia em Loki. Ele não saiu no Loki também. Não veio no Loki também. Ficou essa cogitado. Quem ia fazer isso aí era o Borat, né? O ator aí, indiano que faz filmes de comédia, faz seriados de comédia. Ele é um bom ator. Ele ficou cogitado, mas não saiu. Mas o que é legal, cara, que essas cogitações de Mephisto para ele sair aí no set, né, para poder vir protagonizar os seriados da Marvel, é que Mephisto ele é isso aí mesmo. Ele é um ser obscuro, oculto. Ele não dá a cara à toa, como vimos aí nos gibis aí da HQ da Marvel. Ele não é o cara que sai botando a cara assim diretamente, não é. Tá? E quando você cogita, ele não aparece, é como se ele estivesse lá. É para pensar. Quando nós aqui do outro lado, né, somos fãs da Marvel, das histórias da Marvel, né, somos fãs assim, tanto do Mephisto, da história, né, porque a gente gosta dos Dark Heroes, né, desses protagonistas, porque ele que alavanca a história, querendo ou não, é esse papo, né. Então, quando você cogita que ele está lá, mas ele não veio, é como se ele estivesse lá, porque ele é assim. Então, o que é legal é dessas cogitações que vão amadurecendo ideias dentro do set, né, dentro da cena, né, os escritores começam a provir ideia, tanto que agora veio um segmento para os jogos eletrônicos, para os smartphones e também desktop, que é a Marvel Strike Force, que traz agora Mephisto, o esperto soberano do inferno, se aproveita das fraquezas, tá? Assim diz a sinopse, dos humanos para que eles façam o mal. Né? Não tem aquele princípio até da própria Bíblia, né? Que o demônio chega para Deus e fala: pô, eu não posso intervir na frente deles, mas eu vou dar para ele tudo aquilo que eles precisam, que é a verdade. É, a verdade vos liberta, mas tu tem que ficar atento a ela, tá? Porque a verdade, ela fortalece o livre-arbítrio da sua escolha. Da sua escolha. Então, a Marvel, capciosamente, inteligentemente, adaptou isso, tá? Ele hoje tenta com contatos infernais que realizam seus sonhos mais loucos. Mas o demônio sempre cobra o seu preço. E a qualquer um que cruzar seu caminho vai ficar marcado, incapaz de se curar de sua influência demoníaca. Tá? Olha só essa sinopse. Isso é do jogo Strike Force da Marvel, que saiu, como vocês estão vendo, o teaser aqui. Cara, o Mephisto, ele elaborou vários episódios dentro dos contos da Marvel que ficou pertinente ele pertencer, protagonizar uma história dentro das vertentes desse segmento Marvel Comics, né? Quando falamos assim de Marvel, quando falamos de DC, nós falamos assim de uma história infinita, desde a hora que ele foi constituído, um HQ, né? Até do Stan Lee, pelo seu executivo, que é Todd McFarlane, que fez parceria até com a DC, entre outros escritores, até brasileiro mesmo, com Roger Cruz, né? Temos aí
Cara, é estranho, mas não vem na minha cabeça, mas tem muitos escritores brasileiros, desenhistas brasileiros, tá? Que fazem parte desse universo da Marvel e DC também. Então, quando a gente falamos assim do Mephisto, cara, ele transcendeu vários episódios de gibis pelo qual ele interviu nessas histórias. Vamos então falar sobre uma, ó, sobre o Mephisto da Terra 616, tá? Abre aspas. Muitos são os bons homens que podem resistir ao assassinato, ao roubo e à crueldade. Mas um toque de ganância, um pouco de preguiça. Essas são as sementes da perdição que pode derrubar o melhor dos homens. Fechar aspas. Bom, assim dito, né, a personagem fictícia da Marvel. Bom, quando o fictício foi apresentado à Marvel para seus storyboards e sair do publish deles, cara, eu quando li quando era novo, tinha o quê? Uns 11 anos de idade, mais ou menos assim. É, gente, olha aqui, ó. Barbinha branca, tá? Eu ficava maravilhado com aquilo ali. E o que é legal é que me fazer me auto-reconhecer também, porque muitas das narrativas da própria Marvel fala da questão da humanidade, fala da questão do azar, do que ele é constituído na questão kármica, né? Que nós somos seres que vivemos na questão do desejo, seja lá qual for, mas dentro do livre-arbítrio tem a escolha. Então Stan Lee, ele narrativamente, inteligentemente, ele adaptou isso aos seus contos, que é legal, como o próprio Mephisto, o Homem-Aranha, né? O Homem-Aranha, Peter Parker nada mais é. Já notou, voltando um pouquinho, você já notou que Peter Parker ele não é forte, não é musculoso, não é, é forte, mas dizer assim, né? Não tem aquelas coisas, aquela dorsal de um cara atleta. Ele é um cara franzino, como nerd, verdade? Ele é um cara franzino como nerd. Por que ele é um cara franzino como nerd? Porque ele representa o Stan Lee quando estava fazendo a faculdade, quando ele estava estudando. Ele sofreu muito bullying. O Stan Lee já deu os dois spoilers da vida dele, falando da vida dele, como o que ele passou. O Peter Parker simplesmente ele maquiava a tristeza dele com um sorriso, zoava os outros na escola. Ele era um nerd muito assim presente. Então ele maquiava essa dor dele, né, de passar por isso, né, nas brincadeiras. Então quando ele se descobriu com poderes, quando ele foi infectado com a aranha, com a mordida da aranha, né, o beijo da aranha, né, que até retrata muito isso quando ele beija a Mary Jane, beija ele de cabeça para baixo, né? A aranha mordeu o braço dele, onde ele foi contaminado, se transformou no Homem-Aranha. A Mary Jane beijou o rosto dele, pelo qual se tornou, ele se apaixonou e teve até filhos com ela. Então o Peter Parker representa o lado garoto do Stan Lee, né? E o Hulk nada mais é que é o lado da fúria dele, da raiva dele, que ele bota pra fora, né? Ele se pega, né, no direito de botar isso pra fora, mas de uma forma que não machuque ninguém, só ele mesmo. Ele falou sobre isso, né? Então, o Mephisto representa tudo que o mundo é, como muitos Dark Heroes, que, né? Dark Heroes, ó, como protagonistas darks, né? Que existe no universo da Marvel, entende? Como de outros contos, de outros gibis também. Então, o Mephisto simplesmente ele representa isso, sabe? Ele representa essa questão não do mal diretamente, mas é das escolhas que a gente faz na Terra. A gente vê como é que o mundo está hoje, hein? Tá em colapso a questão social, já o mundo, né? Não totalmente dito, mas tá existindo falácias. E diz a Bíblia que o homem não paga pelo que faz, mas paga pelo que fala. Então tá na hora de a gente pensar um pouco, né? E se reter na boca e pensar no que a gente pode fazer, no prover, numa utopia. Eu não vejo as pessoas falando de utopia, mas vamos esquecer um pouco disso, vamos focar então no assunto da Marvel, né? Falando do assunto da Marvel, gente, eu tô segurando aqui meu celular, porque meu tripé quebrou, tá? Meu tripé quebrou, então, para poder fazer aqui um gameplay com vocês aqui, né? E um ao vivão.
eu tenho que segurar meu celular da forma que eu estou aqui. Então, o que acontece? Mephisto, tá? Tô com uma sinopsezinha aqui, vamos falar então. Mephisto é um demônio extradimensional de origem desconhecida, tá? Ele governa uma dimensão de bolso em chamas, que ele chama de Inferno, ou Hades. Embora não seja o Inferno da religião cristã, e nem o Hades governado por Plutão, o deus olimpiano da morte. Mephisto chama seu extradimensional de inferno para poder explorar as crenças dos humanos em um único ser de mal absoluto. Olha só, absoluto porque ele quer ser o soberano dentro da sua própria existência. E ele que provocou a coexistência entre a humanidade, pelo qual ele impõe, tá? O qual ele geralmente é referido como Satanás, ou qual governa tal reino. Mephisto se assemelha à concepção virtual tradicional do diabo. Não se saber se essa é a verdadeira aparência do Mephisto, ou uma que ele adota para se assemelhar ao diabo. Ele também permite ser chamado de nomes que os humanos, tá? Os humanos dão a sua concepção do diabo, como Mephisto, uma abreviação de Mephistopheles, o nome dado ao diabo, mas lendas de Fausto. De fato, Mephisto permitiu que as pessoas acreditassem que ele é o próprio Satanás. No entanto, Mephisto não é o Satanás bíblico, tá? Nem o diabo real, como retratado pelo judaísmo ou cristianismo. O verdadeiro Satanás ainda não é e não foi visto. O domínio de Mephisto é habitado por ele mesmo, por demônios menores que o servem e por formas astrais de certos humanos mortos, os quais foram presos nos corpos de demônios. Esses corpos demoníacos aprisionados, os espíritos humanos foram magicamente alterados para semelharem-se às formas mortais dos humanos mortos. Mephisto, em questão, está continuamente buscando agregar mais espíritos de seres sencientes para o seu corpo e reino, por induzir os seres vivos a submeterem suas vontades a ele. Parando um pouco aqui, que tem um pouquinho da sinopse ali, imagina só, gente. Existem situações coexistentes no plano natural, físico, não metafísico, tá? Que se materializam, né? Se colocam presentes na nossa consciência, pelo poder da nossa consciência. Como que eu estou querendo te dizer isso? Tem coisas, né, que, assim, o Mephisto, quando foi criado por Stan Lee abordou esse tipo de assunto, pegou isso como bordão, como vocês estão vendo aqui, eu falando para vocês aqui. De que sentido? Quando a humanidade, né, certo número de pessoas dentro daquela civilização ali, daquela coexistência ali, começa a mentalizar alguma coisa, essa coisa acontece. Seja boa ou seja ruim. Muitas coisas, coisas ruins acontecem mais do que as coisas boas, por isso que falo que as coisas boas, quando acontecem, é uma questão rarefeita, a gente tem que preservar aquele momento, porque as pessoas, por interagirem umas com as outras, se chocam com desejos alheios, né? Então, uma quer subjugar a outra dentro do seu próprio desejo, e nisso são gerados crimes sociais, pelo qual temos até leis aí, né, tanto do Brasil como dos Estados Unidos, já o mundo, nessas questões. Leis essas que estão sendo reprimidas e, ao mesmo tempo, estão sendo subjugadas por terceiros, por achar que são mais fortes do que uns e outros. Pelo qual, hoje estamos aí com um problema aí, já o mundo meio complicado, não é verdade? Então, Stan Lee, quando criou a história de Mephisto, ele criou dentro da questão da própria Bíblia, do livre-arbítrio, da questão do sopro da verdade, como também na questão do que somos. O Mephisto, ele criou um plano para ele astral pessoal, porque ele viu que a demanda é mais forte do que a oposição, que é o próprio bem, entendeu? Então, é bom a gente parar para pensar um pouco nisso, tá?
A gente materializa, a gente manifesta muitas coisas poucas boas na sociedade, no mundo, falando de geomundo, tá? De existência, coexistência, interação, imersão, participação. A gente fala de coisas mais destruidoras. É como se a gente estivesse alfinetando o terceiro, sem parar para pensar como é que a gente pode chegar e criar algo material, imaterial até, como a gente temos aí as criptomoedas hoje, que é uma proposta boa na sociedade, e ao mesmo tempo está sendo um pouco assim negativa, porque não é para todo mundo, sabe? Não é para todo mundo, mas isso não quer dizer que ela não seja acessível. Então tem que se gerar mais educação no meio disso, para os jovens entenderem que eles fazem parte desse meio econômico, para as coisas acontecerem. Bom, mas voltando um papo para outro assunto, dentro do Mephisto, então a situação é essa, sabe? Então a gente tem que materializar, pensar coisas mais boas para aquilo ali se tornar real. Né? Aqui na história da Marvel, Mephisto ele se autodeclamou um demônio, o próprio Lúcifer, porque ele fica alfinetando as pessoas ali com a verdade, porque sabe que dentro do livre-arbítrio as pessoas vão escolher o mais fácil, porque o ser humano, dito, ele é fraco nisso aí, entende? Então, vamos lá então. Tá? Mephisto aparentemente procura principalmente escravizar almas, como eu falei ali, humanas, embora ele também vá atrás daqueles que sejam de fora da Terra. É, galera. Vamos aqui passar um pouquinho da sinopse aqui. Tá ok. Quando Demi Montar foi forçado, levado ao réu, os novos mutantes acidentalmente se teleportaram para o inferno de Mephisto, em vez do Hal. Mephisto ofereceu aos novos mutantes um trato. Ele irá enviá-los para fora do inferno e até mesmo teleportá-los direto para os domínios de Hela, em troca de um encontro com Magma. Amara aceitou e Mephisto teleportou a equipe. Ele até mesmo chegou a se encontrar com ela novamente, mas ela queria manter isso em segredo. Isso aí é o encontro com Magma, né? Que é uma personagem dita brasileira. Então, a referência, né, de Mephisto, que agora tá em Strike Force, né? Esse jogo aí, que eu tô trazendo esse gameplay para vocês aqui, tá? Eu espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. É, para falar de Mephisto é muito grande, né? Porém, eu vou trazer outros spoilers aqui falando sobre isso. É, a ideia do conteúdo aqui do gameplay é falar desse jogo que saiu agora da Strike Force, pelo qual tem a personagem Mephisto. Porém, falando um pouco também, pessoalmente, fora Strike Force, o que ele significa, como você vê. Ele não é um dito, um diabo propriamente dito, mas simplesmente é um ser ancestral, dimensional, que criou uma bolha dentro do aspecto, do aspecto, né, vou botar assim, dimensional, que ele autoproclamou como um inferno pessoal dele. Aquelas pessoas que ele conseguiu fazer o contrato, ele desfigurou, a transformando como se fossem demônios, pelo qual o serve. Então você vê, todo mundo faz o contrato com ele, ele te passa uma visão que vai te conceder isso, e ao mesmo tempo ele faz a situação diferenciada para poder provocar sua escravidão e servidão, tá ok? Espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Deixe seu like aqui, seu comentário pertinente, tá? E sua inscrição. Deixe de se inscrever, gente. É fácil, só apertar o botãozinho aqui, se inscrever, dar aquele like e aquele comentário. Você conhece o Mephisto? Ficou esperando ele também no WandaVision? Ficou esperando ele também no look? Agora ele está aqui no Strike Force para você jogar com ele. E também fique ligado que ele deve aparecer nos sets da Marvel, nos próximos filmes aí, tá? E seriados também. Então, galera, fiquem todos com Deus e fui! What would you offer to achieve your goals? Are you willing to pay the price of your desires? You feel frustrated? Humiliated? Defeated? Then maybe we can make a deal. Ha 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 ha!
Let's have some fun.